só, pessoal, estou aqui, aqui na galeria aqui, ó, relacionada à Fundação, né, Memorial Padre Cícero, aqui em Juazeiro, aqui dentro do shopping, né, mostrar algumas peças, né, da exposição aqui, né, por conta, né, da reforma lá do Memorial Padre Cícero, algumas peças estão sendo expostas aqui, ó, pra gente conhecer, ó, um pouco da história do nosso fundador de Juazeiro do Norte, o Padre Cícero Romão Batista. E para começar, vamos mostrar aqui, ó, o quadro gigante, ó, dele aí, ó, do nosso fundador aqui de Juazeiro do Norte, o Padre Cícero Romão Batista. Ele que, né, nasceu em Crato em 24 de março de 1844 e faleceu em 20 de julho de 1834, aos 90 anos de idade, né? Ele foi um dos sacerdotes, né? E também foi até líder espiritual, foi político na época, prefeito de Juazeiro, o primeiro prefeito de Juazeiro, né, na história, né? Quando Juazeiro foi emancipado, né? É assim. Vamos aqui mostrar alguns documentos históricos do Padre Cícero, pra vocês verem aqui, ó. Ó, objetos que foram utilizados pelo Padre Cícero, ó. Ó, temos aqui um estribo, né, ó, de prata, um dourado, ó, uma corrente de amador, um violino, né, ó, uma rabeca, no caso, ó, aqui é uma rabeca, né, ó, né, que o Padre Cícero também costumava usar, os ferros que com as iniciais dele, ó, o Padre Cícero Romão Batista, né, que era na marca, né, dos animais, né, que tinha, né, que ganhava o presente de algumas pessoas, objetos litúrgicos, ó, da igreja, né, como o sineto, né, os sininhos aqui, a âmbula, o cálice, né, ó, a patena, ó, principalmente, ó, esses objetos que foram tirados, ó, olha só, a imagem de uns paninhos, ó, que foi a ser guardado pela Beata Maria de Araújo, ao milagre de Juazeiro, né, então achei que veio o sangue, olha aí, ó, com exclusividade, pra gente mostrar aqui pra vocês. A vestimenta preta aqui, né? A batina que pertence ao Padre Cícero, né? Ó. Vários objetos aqui, ó, pra gente ver, ó. Olha só, gente. Muito lindo aqui, ó. As fotos do Padre Cícero na época, ó. Quando ele foi pro seminário da praia em Fortaleza. Vários momentos do Padre Cícero. O oratório em madeira, ó, que pertenceu ao Padre Cícero também, né, ó. Sensacional, né, de orar essas coisas aqui sobre o, né, o nosso fundador aqui de Juazeiro do Norte, né. Bom, outros objetos que foram utilizados pelo Padre Cícero, como esse o cajado, ó, que foi utilizado por ele, o chapéu, o crucifixo, o missal romano. Olha, pessoal, essa exposição que está aberta diariamente aqui no shopping. Para você ter acesso, você só vem aqui. Eu fico bem perto aqui da loja da Wizard, né? Porque a gente gosta de andar no shopping, certo? Então, uma exposição muito boa para a gente valorizar a nossa cultura, para valorizar a religiosidade aqui da região do Cariri, de Juazeiro do Norte, da Vida Sua Reis, para o repórter TSR TV News.